Empresários da indústria do aço e representantes do governo participaram hoje de um congresso em Brasília para discutir o futuro do setor. Na 30ª edição do Congresso Aço Brasil 2019, ministros do governo e o presidente Jair Bolsonaro levaram mensagens e exemplos do que está sendo feito para destravar gargalos que emperram o desenvolvimento do país. A indústria brasileira precisa voltar a ser protagonista. A indústria brasileira é o maior contribuinte de impostos para o Brasil. Bento Albuquerque destacou que falta ainda aprovar medidas consideradas estruturantes, como as reformas da Previdência e Tributária, em tramitação no Congresso Nacional. A visão de futuro requer o aprimoramento das relações entre o setor, o governo, o Congresso Nacional e demais instituições vinculadas ao segmento, para a construção conjunta de soluções de desenvolvimento sustentável. O presidente Jair Bolsonaro disse que não interfere na economia. Ele afirmou que medidas para estimular o crescimento econômico estão sendo adotadas. O que eu posso falar aos senhores é não interferência nossa na iniciativa privada, é liberar, é confiar nos senhores, tá certo? É acreditar no Brasil.